Ei, peraí. A gente tem que tentar. Tentar o quê? Chamar o mensageiro. Quem é o mensageiro? Se está em uma ponte e encontra uma garrafa, sopra nela, pensando sobre o mensageiro. Não viaja. Quantos anos você tem? Conta o resto. Na primeira noite você ouve ele. E na segunda noite você vê ele. E na terceira noite? Na terceira noite ele acha você. Ele acha você. Você pode ouvir ele, não é? Se contorcendo para entrar nos seus pensamentos. Como uma doença. E sua mensagem é contagiosa.